Então, fui para Nova York. Fui. Caramba. Quase não fui, que a gente comprou pelo 1, 2, 3 mil. O pobre não tem um dia de glória, não é? Juro. Aí foi eu, minha mulher, uns amigos, nós fomos para Nova York. Fomos lá. E assim, deixa eu contar só um negócio que aconteceu, muito engraçado. Fomos lá. Legal, né? Ver lá as coisas. Do... E aí fomos. Anda pra caramba, né? Você é turista, você sabe, você quer. Aí pra comer, come lá na rua. Aí nós fomos comer lá no. Tipo um Subway lá que você monta as coisas, né? E o meu, assim, de coração, o meu nível de inglês. Tipo, eu juro, eu me senti os alunos. Que... E eles falavam, eu não entendi. I don't understand. E eu não entendia nada. Os outros tinham que passar cola pra mim. É isso que ele falou. E aí a gente foi lá. E como a gente tava em grupo, né? Eu ia só na bota do pessoal, né? Reizinho mandou. O que eles faziam, eu fazia. Aí fomos comer nesse negócio que você monta. E eu, por Deus do céu, quem me conhece um pouco mais, eu sou... Não é que eu sou lerdo, eu sou lesado. É... E eu já sou lesado em português. E aí você tinha que montar o seu... Porque a gente que é... Alguns homens talvez vão se identificar. A gente que é homem, a gente tem uma estratégia que é de imunidade. Que às vezes a gente entra em modo avião. E de repente você... Até que você fala, você não vai falar nada? Você... A gente entra em modo avião que é pra sobreviver. E eu comecei a olhar as coisas, e eu tenho a imaginação muito... Porque daí, na minha cabeça, eu comecei a olhar o lanche, eu comecei a montar o lanche. Falei, pão, aí vou pegar isso, aí, nossa, aí fui. E esses lugares têm fila, né? Aí, quando eu percebi, os meus amigos que se falavam, né, a Fernanda, e os meus amigos estavam mais para lá, e tinha já uma galera entre a gente, aí eu me vi, aí a mulher já na minha, assim, que, né... Eu nem sei falar o que ela falou. Mas pela expressão dela, ela queria atitude. Nossa, eu já, Jesus, Jesus. Ela falou, Brad, you're Brad, pão, né? You're Brad, you're Brad. Eu, Brad, Brad. Brad, eu falei, Pete, Brad Pitt. Brad Pitt, I love Brad Pitt. Aí ele apontou, Brad. Aí eu não sabia nada. Aí eu, o único que eu lembro, que eu vi lá, que era tipo, 4 cheese, ficou 4 cheese, dá o 4 cheese. 4 cheese. Aí ela falou, size. E bota pressão, elas não falam, porque tem uma fila, então ela fica, size. Fica, como size? Tá na minha vez. Fora, size mais egg, filho da puta. Size. Size, tá na minha vez. Ai, que size. Tô brincando, não sei. É que... Brincadeira. É que size é o tamanho. Eu falo, size. Aí, tudo ela tinha que apontar. Size, daí... E eu queria o pequeno, mas eu não sei. Eu falei, o único que é o big, eu peguei o tamanho que eu nem queria. Big. A fila tem que andar. Eu falei, big, big. Aí ela abriu o pão lá, abriu, e aí mostrou lá, nem sei, accompanations, aí eu, accompanhations, aí, gente, por Deus do céu, eu olhei e falei, gente, a única coisa que eu sabia era onion, foi onion, onion, e eu nem gosto de cebola, mas eu fiquei com vergonha de não pedir nada. Falei, não. E a moça ia falar, ele quer. Falei, onion. Eu queria muito rúcula, mas quem sabe falar rúcula em inglês? Foi, mas... My, more, o que more? More o quê? Foi, more onion. Eu tava montando um lanche que eu nem queria. Falei, more onion. Ela já tava com cara de nojo, fala, quem que come isso aqui? Mônio.
For my, é more, more, okay. For more, pô. Que pariu. Chega, oh, não, não mais. Aí foi pro outro lado, aí, lado das proteínas, aí, pô, tique, né? Aí eu sabia, tique, tique, aí. Tique, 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 mano. Aí eu falei, pô, agora eu tô reinando. Chicken, chicken. Chicken, chique, chique. Onde foi? Chique e óleo, chique. Chique e óleo. Aí... E o molho também não sabia falar. E seco, né? Chique e óleo, seco. Pior lanche que já montaram lá, sem dúvida, pior. Se eu desse pra um mendigo, eu falo, no, thanks, no. Aí chegou pro final da fila, e ela falou, do you want to eat here or to take go? Eu falei, ah? Do you want to eat here to take go? Eu falei, yes. Ela ficou me olhando e repetiu a mesma pergunta, do you want to eat here or take go? Falei, então, no. Pô, não é yes, velho? No, no. Oh. Claro que é no, né? Oh. Oh. Ela ficou me olhando. Do you want to... Falei, porra. Aí chamei a Fernanda. Falei, Fernanda, não, pô. Porque daí empacou. Só ficava repetindo a mesma coisa. E... Aí a Fernanda veio e falou assim, sorry, repeat, please. Do you want to eat here? Falou, oh, você tá perguntando, você vai querer comer aqui ou vai levar? E eu, yes, no. Acho que ela pensou, que moço indeciso, uma hora ele tem. Daí ela foi fechar, falou, ah, only this. A hora que ela tava fechando o lanche que eu fui pagar, ela falou, only this. Aí eu lembrei, falei, ai, eu queria, tira um pouquinho de óleo e põe tomate. Eu lembrei tomate. Pior lanche que eu comi na minha vida. Depois desse dia eu só fui no McDonald's, que é número um. Um no pickles. E no onion. Mas nem vai, mas só pra garantir.